Tudo que eu queria era uma vida normal. Mas quando nasce no mundo do crime, cedo ou tarde, você acaba pagando por isso. Eu vou encontrar quem matou o papai. Paris, a cidade do crime. 6 famílias mafiosas controlam os negócios. Mas o mundo do crime tem sua xerife. A Fúria. Sabia que seu pai desviava dinheiro dos mafiosos? Eu não matei o seu pai. A Fúria nasceu de sangue e chumbo. Mas graças a ela, o mundo do crime nunca mais esteve em guerra. Até então. Você já era, Selma. Namastê, cretino. Você não quer voltar a uma vida normal, ainda mais com um policial, eu entendo. Quando vamos à casa de alguém, sempre levamos alguma coisinha. Você não nasce uma fúria, você se torna uma. O que ela faz aqui? Eu trabalho pra ela. Antes de conhecer a Selma, eu era uma pessoa normal. Chefões, preparem-se. A verdade vai aparecer. Acha que tiramos tudo dele? E tá vindo pegar de volta. Não pode confiar nela. Chega de mentiras. Chega de histórias. Me fala a verdade.